faz um golaço na Arena Corinthians. Todo mundo esperando o cruzamento, Leandro Carvalho bateu direto no gol. Olha onde está o Cássio, está no meio da pequena área. Quando ele tenta voltar, a bola ainda dá uma beliscadinha na trave esquerda e entra. O Ceará empata, gol olímpico na Arena Corinthians. Leandro Carvalho, 2 para o Corinthians, 2 para o Ceará. Foi bem demais o Leandro Carvalho, Noriega. Gol espetacular, né? Para sair do estádio, comprar ingresso de novo. Porque vale, né? Um gol raro, né? De ousadia, batida na bola com o peito do pé, não bateu com o pé invertido como se bate normalmente, pegou o Cássio ali, que o Cássio jamais... Hold me close till I get up, time is barely on our side, I don't wanna waste what's left, the storms we chase are leading up.